Olá galera, pessoal, curte dicas e pescas. Hoje eu vou apresentar para vocês como é que vocês podem fazer um samburá usando esses sacos de cebola ou algum saco aí que tem esse formato aqui, né? Esse tipo de tipo palha, né? Um plástico, né? E quem é que não gosta de fabricar sua própria armadilha, né? Para seu próprio equipamento de pesca, né? Eu sou alucinado por fazer meu próprio equipamento. Então você vai usar aqui um saco, tá? Esse aqui de cebola, você encontra facilmente em mercados, pode comprar até, é muito barato e tal, deve custar mais de 50 centavos. Eu tenho aqui uma fieira, né? A corda que eu vou usar, mas você pode usar essas cordas de varal aí tranquilamente, tá? Simplesmente você vai fazer o seguinte, a maioria deles já vem costurado, tá? Esse não veio com a costura. Então o que que eu vou fazer? Eu vou dobrar ela. Tá? Eu dobro para dentro aqui assim, ó. Vou achar aqui fica mais fácil. Eu dobro ela para dentro, aqui assim, ó. Certo? E vou começar da parte que não tem o lado da costura. Ele tem uma parte que tem o lado da costura e o lado que não tem a costura, tá? Então o que que você faz? Você pega uma das pontas, se a fieira ou a do varal, você dá uma queimadinha para ficar firme, tá? E começa daqui. Você dobrou mais ou menos dois, três dedos, aí você mede no meio para começar a trançar, pegando uma das abas e vai passando, tá? O mais próximo possível da beirada, você começa a primeira. Você passa um tanto bom de corda ou da linha de varal, correto? Na mesma medida, você já um pouquinho mais para cá, não precisa ser muito justo, coloca outro e vai dando sequência até a outra ponta, tá? Puxa bastante corda, ok? Volta, mais uma vez aqui, ó. Passo mais uma e a gente vai indo até o final. Notem que aqui no final, onde tem emenda, eu coloco bem perto, tá, gente? Bem pertinho mesmo. Tá? Aí acabou de fazer um lado, você puxa bastante a corda para te ajudar, ok? Você vai virar, o teu saco fica mais fácil, assim. Que é assim. Tá? Vai continuar o trabalho, puxar mais corda. Que é assim. E nós vamos continuando aqui. Mesma coisa. Bem perto agora. Aqui. Chegando no final, eu vou deixar por igual aqui também na saída, ó, bem próximo, tá? Estico bem aqui, ajusto, tá? Então vai ficar assim. Aí o que que eu vou fazer? Nessa uma das pontas aqui, ó, que nem essa que eu passei, agora eu vou fazer um laço. Aqui, ó. Puxa um tanto bom aqui assim, né? Na cordinha, uma volta. Faço um laço, tá? Pois é só cortar o excesso se você quiser. Aí você ajusta totalmente o seu samburê. Volta ele, samburá, né? Puxa ele assim, ó. Deixa aqui perto, né? Um pouco próximo mesmo. Assim, vem ajustando. Ajustadinho, tal. Tá? O que que eu faço aqui nessa ponta? Eu passo o começo dela. Eu usei aqui 3 metros, tá? De linha.
Porque se eu estiver no manguezal pescando, eu posso amarrar numa árvore e deixar os peixes dentro da água, amarrado no manguezal, eles não vão fugir. Porque é só colocar aqui, ó, e puxar, tá vendo? Acerta ele e puxa. E abro normalmente, né? Puxo, fechei. E aqui eu abro, normalmente pego o peixe e solto, tá? Se vocês quiserem incrementar, vocês podem fazer um arco com inox e colocar no fundo. Como eu estou usando um saco bem grande, não há necessidade para você fechar o bicho desse jeito, tá? O samburá, gente, ou viveiro para peixe, é para quem, por exemplo, no barco não tem o viveiro, tá? Ou, por exemplo, está pescando que nem eu estou falando, ou num costão, ou no mangue, de pé na areia e tal. E você está pescando aqui tilápia, ou tainha, ou paraty, então não é legal você soltar o peixe na hora, porque ele pode espantar o cardume, tá? Então você acondiciona ele, né? Se você for levar um peixe para consumo imediato, você vai logicamente tirar o peixe da medida, vai levar só o peixe da medida. Mas como é na sorte, você não sabe se vai pegar peixe grande ou peixe pequeno, ou peixe médio, né? O ideal é levar os médios, soltar os pequenos e os grandes. Então você vai acondicionando, porque se você for soltando toda hora, você vai acabar espantando os peixes, vai ficar mais difícil a pescaria. Então eu acho que o legal da pescaria é você sim pescar esportivamente, mas também não é crime nenhum você levar um peixe para você comer com a sua família em consumo imediato, ok? Então você pega, no final da pescaria, você seleciona aquele peixe que está na medida, leva e os outros você solta, que eles vão estar muito bem acondicionados aqui no seu samburá, ok? Então essa é a dica de hoje. Tá, espero que tenham gostado. Se inscrevam no canal aí, dá uma compartilhada, comenta, gente. Qualquer dúvida, eu estou sempre respondendo, estou demorando um pouco para responder, mas estou respondendo com a maior frequência possível, dentro da medida do que a gente pode ter o tempo para poder responder, ok? Curta a nossa página no Facebook, dá uma olhadinha no nosso site aí, rivaldoribas.blogspot.com.br, e baixa o nosso aplicativo aí, ok? Um abraço, boa pescaria nesse inverno aí. Valeu, tchau, tchau.